menina se também de piscina, senhor. Então, meus filhos, não liguem. Vamos lá bem fazer os trabalhos. Está, senhor. Há uma fortuna de uma coisa. A vossa louca perdeu uma arara. Ah, eu sei que tinha razão. Afinal, sempre vai uma vela. Oh, mãe, cala com essas coisas. Além de ouvir, está ficando sem memória. Então, eu sei que isto é ótimo. Eu disse memória. Já não está bem. Nem do ouvido, nem da memória. Vamos, vamos. Eu não vou procurar nada. Estás a ver? Tirei hoje de manhã. Mas espera que é que eu tirasse. Queria fazer muitas. Vamos fazer isto depois de jantar. Já tínhamos tudo combinado. E agora? E se é fizéssemos nós? Pensávamos os ligados. Já não estávamos lá nela ao pó. E tudo estaria normal. Boa. Mas por enquanto, ainda.